E olha a nossa missão no vídeo de hoje. O que temos aqui é um Galaxy S22 Ultra e esse aqui está com um problema no conector de carga. Por esse motivo, não carrega. Sendo assim, David irá fazer um conserto. Sem muita demora, bora pra vinheta. E primeiramente, antes de tudo, se você ainda não é inscrito, deixe seu like, se inscreve e bora pro vídeo. Neste modelo aqui, faremos um serviço de troca de conector de carga. A proposta é um serviço que você pode fazer em qualquer um dos seus smartphones, caso ele apresente algum problema de conexão ou até de carregamento. Isso também pode ocorrer caso você conecte o seu smartphone a algum pendrive com um cabo OTG ou até a um computador e ele não permita a transferência de dados ou até não reconheça o seu PC ou seu PC também não reconheça o seu smartphone. Então, precisaremos fazer uma substituição deste conector. Por sorte, temos aqui a nossa peça já propriamente reservada para isso. David então agora fará a abertura do nosso smartphone e então prosseguiremos para a nova troca. Quando se trata de um smartphone como esse, iremos inicializar o nosso reparo removendo a parte traseira. Então, normalmente aqui no site apresentamos smartphones com tampa traseiras ou até telas quebradas, mas nesse aqui o problema é um pouco menor. Somente um conector de carga que não está funcionando. E você pode ver que realmente esta tampa traseira está em excelentes condições, então vamos tentar mantê-la da melhor forma possível. E isso eu quis dizer intacta, sem apresentar nenhum trinco. Pois a propósito, se você ainda não viu, smartphones como esse possuem uma tampa traseira de vidro, então manter a estética é essencial. Iremos colocar um pouco de álcool isopropílico ali na parte de trás, que serve para remover parte dos adesivos. E como você pode ver, os componentes internos estão bem organizados e até bem bonitos. Iremos focar a nossa atenção na parte inferior desse dispositivo. Mais propriamente dito, ali na região onde fica a proteção da nossa subplaca de carga. Após remover parte dos parafusos, podemos levantá-la. E agora temos acesso a alguns parafusos que prendem o nosso dock de carga. Algumas conexões passam por ela, então precisaremos desconectá-las neste momento. Com o auxílio de uma pinça, David agora levanta e iremos testar o nosso novo conector de carga. E isso quer dizer a nossa placa de carga. Colocamos novamente e ela é substituída e agora reconectada aos nossos conectores flex. Então, o S22 Ultra também tem variantes de modelos, dependendo da região onde você está. Então, se você é da América do Norte, ou até da América do Sul, a Ásia, ou dependendo do seu continente, algumas peças podem ter variações. Neste momento, testamos a nossa peça. E reconectamos e não iremos fechar por completo o nosso dispositivo. Iremos verificar se a nossa porta de carregamento está funcionando e, claro, se a bandeja do cartão SIM realmente está funcional também. Reconectamos tudo, incluindo a bandeja do cartão SIM. Os cabos flex foram reconectados e agora iremos empurrá-lo e certificar de que tudo está bem encaixado. Empurramos de volta. E agora, iremos inicializar o nosso dispositivo e conectar o nosso carregador. Aguardamos alguns momentos, e ele responde de forma imediata. Então, isso é um bom sinal de que a nossa porta de carregamento em si está muito boa. E você pode ver aqui que demorou algum momento, mas está mostrando um fluxo de carga contínuo. Isso indica que a carga está passando do nosso cabo até a placa e indo até a bateria. E agora a mesma coisa, e é mais consistente, até previsível, para que o nosso cliente possa usar o seu smartphone de forma correta. E agora, David testou, e iremos agora aplicar os parafusos, já que o nosso smartphone respondeu. Iremos tentar inicializar, e após isso,
verificar se está tudo ok. Então, caso você tenha um smartphone como esse, com uma peça como essa danificada, leve até um centro de reparos da sua confiança. A propósito, não é indicado colocar qualquer tipo de peça em um smartphone como esse. Então, é importante sempre consultar um técnico de confiança que você já tenha feito algum serviço. David é o nosso especialista. Então, agora estamos inicializando o nosso aparelho e então iremos fazer mais alguns testes. Aí está ele ligado e funcionando. E isto é um bom sinal. Como você pode ver, ali embaixo apresenta a mensagem de carregamento rápido. E isso é algo muito bom. Significa que a peça possui qualidade. Então, apresentará um bom desempenho. Se você gostou desse vídeo aqui, aproveita, deixa o seu like, curte, comenta, tamo junto e até a próxima. E se você quiser ter o seu smartphone consertado por um preço acessível, você pode entrar em contato com o Centro de Reparo de Sydney CBD. Também fornecemos serviços de reparo para clientes fora da Austrália ou Sydney. Basta nos enviar uma mensagem para que possamos providenciar o envio do seu aparelho.